E aí, rapaziada do canal, aqui é o Caçador 5.5, galera. Mais um dia de espera aí, né, galera, no Trepa, né? Mais um dia aí. Hoje, graças a Deus, hoje eu consegui fazer dois abates aí, como vocês podem ver aí no vídeo aí, né? Primeiro foi da Juriti ali, né? Ela tá ali embaixo ainda, eu vou lá buscar ela. E aqui na serva aqui, né, que eu acabei de fazer o abate da lambu, né? Eu creio que é pé roxo. Com certeza é pé roxo. Eu tô numa mata aqui, ó. Né? O sol já tá indo se pôr já. Já tá indo às 5 horas da tarde aí. Creio que não vem mais nada, né? Mas é isso aí. A outra lambu, a parceira dela, o casal dela vazou fora, não voltou mais. Mas é isso aí, né? Um dia com sucesso e um dia do caçador aí, graças a Deus, né? Hoje foi o dia do caçador. Mas é isso aí. Vou dar um pause aqui, pegar minhas traias aqui e descer lá pra pegar elas lá, beleza? Olha aí o porta novo que eu fiz aí pra carabina aí. Meio uma gambiarra aqui, mas funciona. Só uma abraçadeira aqui, que é as abraçadeiras enforca-gato aí, ó. Quem quiser ia copiar aí, ó. Beleza? Só essa capinha aqui que ela é flexível, né? E tem hora que fica tremendo muito. Principalmente a gente quando vai atirar no, nos bichos, gente. Adrenalina, né? A gente treme muito. Né? Mas eu encomendo aqui uma capinha rígida, né? Dura. Mais dura que essa. Essa aqui é mole, silicone. Né? Encomenda essas aí, é mais rígida. Beleza? É isso aí, vou dar um pause lá e buscar lá pra nós ver lá, beleza? É isso aí, galera, vamos lá. Ver os fenômenos ali. Aí, galera, lembrando aqui, galera, minha serva era ali, ó. Onde nós vamos passar ali agora. Porque eu mudei ali, eu tinha torcido o pescoço muito pro lado esquerdo e doía, tava doendo, entendeu? Aí eu fiz isso aqui, ó. Aí que eu tenho uma visão melhor. Lá de cima lá, ó, do meu trepo ali, ó. Né? Aí a serve, a água. Vou ver se ele descartava com sal aí, mas não tem nada comendo sal não. Olha ela aí, galera. Um pé roxo, olha. Meu Deus, pesadinha, hein? Linda, linda, linda. O parceiro dela aqui, o dela, dele, vazou fora. E, ultimamente não tô ficando aqui, né, nesse trepa meu aqui de noite, galera, que tá dando rato demais, a rataiada. Olha aí, galera. Era aqui, ó. Entendeu? Aí eu mudei pra lá. Tava torcendo muito meu pescoço pra você, ó. Olha que as folhas lá de coco, ó. Juriti. Olha, bem longe, hein? A primeira foi a Juriti aí, ó. Bonita também, bem grandinha. Já tá até dura já. Agora que eu cheguei, que eu matei ela. Aí, galera. Tá aí. O dia do caçador aí, ó. Hoje foi o dia do caçador, tá aí as caças aí, beleza? E valeu, um abração a todos aí. E muito obrigado aí quem está assistindo esse vídeo aí. E quem não é inscrito no canal aí, galera, se inscreva aí no canal aí, beleza? Dá seu joinha se gostou. Se não gostou também não tem problema também, né? Se dá seu joinha aí. Mas é isso aí, beleza? E um abraço a todos aí, até mais e um salve, beleza? Valeu!